E fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez eu trago pra vocês mais um vídeo de Roblox. E mano, dessa vez aqui nós vai fugir do iPhone, mano. iPhone sério, mano. Tem que. Então, provavelmente não é essa a maneira mais correta que tem para fugir do iPhone, né? Isso aqui, então vamos lá. É, eu nunca. Meu Deus do céu, mano! Meu Deus! Calma lá! Tem algo errado aqui. Eu tenho que pegar um embalo aqui, impulso. Ah não, agora que eu vi, eu sou. Nossa, eu sou uma anta. Eu sou uma anta de verdade mesmo. Não, na moral mesmo, eu sou muito burro. Agora que eu vi, no preto dá pra andar, mano. No preto dá pra andar, tá ligado? Eu querendo pular o negócio. Vamos aqui, ó. Vamos aqui. Habilidade no parkour em todos os momentos. Sou bom. Cara, vê quem é melhor que eu nisso aqui, mano. Não existe. Checkpoint? Isso aqui é. Não, tudo tem que comprar. Eita, nós. Isso aqui é o Snap. É o Snap. É o Snap. Meu Deus do céu, mano. Eu sou tão burro. Por que que eu não pulo? É só eu pular, mano. Bano. Bano. Agora vai. Habilidades únicas aqui, galera. Habilidades únicas aqui. Vocês vão ver só aqui mesmo. Só comigo. Pulando o Snap, mano. Estão fugindo do Snap. Vamos. É o último pulo, não posso errar. Aí, beleza, chegamos aqui. O que é isso aqui? Ah, aquele negocinho que se fica correndo. Não, não sei o que é isso. Tá ligado? Eu não faço a mínima ideia do que é isso. Essa é a realidade. Nossa, caiu igual uma anta. Não é tão bom igual eu sou bom. Olha, aqui são os mojinhos. Que legal. Eu vou por aqui no coração, no diamante, na galinha de. Oi! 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 E up! Chegamos aqui, NBA. NBA sou bom. Eita, eita. Tá, não foi quão bom eu esperava. Mas que é easy, é fácil. Não tô achando dificuldade nisso aqui, como fugir, não. Eita. Eita, eita. Opa, tô dentro da cesta. Pulei na primeira bola. Segunda bola. Tão pulando. Ah, mas eu sou bom mesmo, hein? Cê é louco, tio! Bom, o cara conseguiu completar ali, mano. Eu tenho que ser o próximo. Chegamos aqui. Cookie, cookies, cookies! Eu amo cookies! A primeira dia que ele dá Todd. É muito bom. Cookies é muito bom. Quem ama cookie aí, galera? Tira tudo nos comentários! Salve, galera! Mandei um salve pra vocês, ó. Que isso? Que isso? Por que eu morri? Tem que pular rápido isso aqui? Pera. Não, eu buguei. Não, eu buguei mesmo. Buguei na real, na moral mesmo. Como que eu vou passar isso? Ah, tá. Entendi. Ah, tá. Entendi. Ah, tá. Ai. Não, oh, mentira isso. Tomar no banho, jacaré. Ó, menina, segue eu que você tem. Não, sua anta, tem que fazer igual eu aqui. Não! Mas isso foi uma mentira! Tem que ser igual eu, menina. Sim, ó. Bom. Vamos junto. Vai ter habilidades. Habilidades natos. Junto aqui. Pulando. Eita, trembão! A menina conseguiu? Vem, fi. Vem, conseguiu, vambora. Parece que isso aqui é. Nossa, isso aqui é aquele Plants vs Zumbi. Muito legal. Sempre fui bom nisso aqui. Sempre fui bom nisso aqui. Nunca perdi. Nunca perdi na minha vida. Sou bom. Chora, maluco. Tava no último negócio. Tava no último negócio. Vamos lá. Vamos. Vou direto. Porque eu sou. Meu Deus, eu me decapitei. Meu Deus. Era uma vez um Roblox. Não, calma, gente. Isso aqui não é difícil. Vamos lá, menina. Prenda comigo. Ó, habilidade. Prenda comigo. Ó. Eita, não é bom mesmo, hein? Olha a minha cona. Minha cona. Eita. Eita, pulei errado. Cê é louco, tio. Não, calma, ele tá quase conseguindo. Vambora. Vambora, Brasil. Vambora, Brasil. Minha cona tá aqui. Essa minha cor não vai me deter.
Calma, tem que chegar bem na pontinha aqui, ó. Dá o pulo da garça. Ah, isso que dá, galera. Não conhece o pulo da garça? Não, você não consegue. Se você não conhece o pulo da garça, não adianta nem tentar, mano. Tem que conhecer o pulo da garça. O pulo da garça é o único. O pulo da garça é o pulo da garça. Aqui são as músicas. As músicas. É isso aí mesmo, galera. Isso aí você ouviu mesmo. Tá, chegamos aqui. Agora eu tenho que subir isso aqui. Nossa, que maneiro. Eita, cuzão. Eita, cuzão. Que legal, velho. Pulei aqui, já agarrei aqui na garça. Batman. Não, é Homem-Aranha, né, gente? Uhul. Não é doido mesmo. Não é doido, não é doido, não é doido. Não é doido. Não é doido mesmo, moleque doido. Pulei aqui, salvei. Agora aqui eu tenho que... Isso aqui é alguma coisa de um virolão, do virolão. Na verdade, não sei o que é isso, não. Não sei o que é isso, nem você, nem o Tadeu. Que piadinha mais ruim. Olha, olha. Nossa senhora, mas eu... Fruit Ninja. Nossa, eu era muito bom nisso aqui. Não, quero mandar real pra vocês mesmo, galera. Quero mandar real pra vocês mesmo. Eu me senti um ninja jogando isso aqui, velho. Eu era muito bom. Eu era muito bom. Na moralzinho, eu era muito bom. Eu era, eu não sei se eu sou mais, porque eu não jogo mais. Mas talvez que desse eu vou tentar. Mas eu era muito bom nisso aqui. Muito bom mesmo. Na moral. Chegamos aqui. Tá, aqui eu tenho que andar aqui agora, né? É. Ah, isso aqui? Ah, velho. Aqui... Mano, meu segundo nome é parkoureiro. Isso não tem como não, velho. Isso aqui não é nada. Isso aqui não é nada pra mim. Isso aqui, ó, ó, ó. Mais fácil que chupar picolé. Não tem como não. Easy. Muito fácil. Só que, ó, chupar picolé no verão é difícil, hein? Isso aqui é mais fácil. Não faz sentido o que eu falo, mas tudo bem. Nunca fez sentido mesmo. O que é isso aqui? Eu tenho que ir no preto ou no branco? Ai, meu Deus! Eita, cuzão! Eita, cuzão! Eita, cuzão! Isso aqui vai ser difícil, mano! Acho que se eu ficar parado é melhor. Eu só... Deixa eu levar. Só vai. Só vral. Aí... Tá, não é assim, bem assim, tão fácil como parece, gente. Parece fácil, mas não é tão fácil, não. Não, eu toquei na rabiola! Injusto! Nossa, esse aqui vai ser difícil. Não, mas eu toco na rabiola, mano, daí não dá certo. Ó, a mina passou de prima, olha lá, ó. Eita! Ela é boa então, hein? Não é tão bom quanto eu! Não é tão bom quanto eu! Chora, Balu! Não é tão bom quanto eu, fi. Já peguei a manha secreta aqui, mano. Já peguei a manha secreta aqui, velho. Ah, quase peguei a manha secreta, tá? Quase consegui. Quase consegui, quase. Foi! Tá chapado mesmo. Nem toquei no negócio. Agora vai. Agora vai. Chupingou ali, chora, maluco. Agora isso aqui vai. Isso aqui é pra o quê? No Twitter. Aí, galera, quem não me segue no Twitter, aproveita o embalo do Twitter aqui, mano. Já me segue lá. @SkyUMS. Tá passando aí na descrição. Tá aí na descrição aí. Corre lá, beleza? Oh, isso aqui era aquele bichinho de ficar pulando, lembra? Era muito legal. Eu gostava desse joguinho. Eu lembro passar uma propaganda na televisão. Aí eu ficava pedindo pra minha avó. Oba, deixa eu comprar esse trem, mano. Parece mó da hora. Mas ela nunca deixava. Nunca deixava. Mó triste. Nossa senhora, isso aqui não é difícil. Isso aqui é bugado. Como é que sobe? Isso aqui tem que subir na bugação. Isso aqui no tempo que eu fazia... eu não lembro o nome. Ah, aqueles caras que escala lá, sabe? Aqueles caras doidos lá. Pokémon, temos que pegar. E se eu sei pegar, eu tentarei. Vai chegando essa missão. Pokémon, temos que pegar. É assim que a gente canta. Netflix! Netflix pagaram hoje! Mas sabia que eu não gosto de Netflix? É, eu sei que muita gente vai me xingar agora, mas é verdade. Filho anime, não gosto de seriado não, filho anime. É Ubers! Dá uma olhada nos Ubers! Ih, Ubers, seus doidão! Vocês não vão pegar eu não! Mentira, eu, na realidade que tinha que ser outra coisa, não Uber, mas tudo bem. Estamos escapando do iPhone 7, gente. Opa! Olha pra cá, né? É, achou que ia me enganar, né? Não me engana não. Mano, isso aqui é gigante mesmo. Você é louco. Que isso, um labirinto. Que isso. Dá pra ir lá pro outro lado? Não dá, mano. Que isso, tem que passar por esse labirinto. Eu acho que é pra cá, mano. Pro meu conhecimento de labirintez,
Com certeza é pra cá, mano. Tenho quase certeza disso, mano. Porque eu tenho um conhecimento um pouco avançado sobre labirintos, galera. Porque eu sou bom. Com certeza que é pra cá, mano. Com certeza que é pra cá, velho. Eu tenho um conhecimento um pouco avançado mesmo. É, eu sei. Muitos de vocês estavam perguntando: nossa, cara, mas isso é bom, mimi? Fala, é, essa mesmo. Às vezes a gente tem uma habilidade um pouco crucial aqui. Opa, peguei o caminho errado, você quer? Então, às vezes nós temos uma habilidade muito crucial aqui, mano. Que é, né? São pra poucos. Mas é isso mesmo. É, só chora, maluco. É assim que a gente passa os negócios. Ah, esse aqui. Nossa, esse aqui era viciante, hein? Só que era difícil. O que eu tenho que fazer? Eu, se eu pular outro, que eu pular outro aqui? Eu tenho que fazer isso aqui. Ah, tá. Chora, maluco! Chora, maluco! Chora, maluco! Chora, maluco! Agora o Flare Bird. Nossa, esse aqui era bom, hein? Esse aqui eu vou falar a verdade pra vocês, galera. Um dia eu trago pra vocês no canal, se vocês quiserem. Vou mostrar. Opa, gente, meu. Ih, gato burro mesmo. Pisou no meu teclado. Desculpa, galera. Não era pra acontecer isso. Mas foi o meu gato. É. É. Isso aí. Obviamente. Obviamente que foi o meu gato, gente. Porque todo mundo sabe que eu sou muito bom. Aqui, ó. Nunca perdi. Nunca perdi. Nunca perdi. Aí, ó, mano. Nunca perdi. Ah, esse é aquele macaquinho de ficar estourando as coisas. Eu só passo por aqui? Só. Acho que eu não posso tocar nesse ladinho aqui, né? Eu não vou nem arriscar tocar nisso. Porque. Então, é, eu fui só pra testar mesmo, galera. Pra ter certeza, né? Porque caso não matasse, aí eu falava: ô, Demi, então, tá um bug aqui, mano. Arruma esse negócio aí. É verdade, galera, eu não minto. Agora aqui, ó. Agora é só habilidade aqui, ó. Ó. Ah, para com isso, mano. Sou muito bom. Ah, velho, quem nunca escapou de um iPhone 7? Eu. Bom, mas já tô escapando aqui já, homem. Aqui, ó, pronto. Ah, esse aqui, velho, esse aqui é doido também, doido, doideiro. Eita, eita, eita. Eu peguei, fui pego desprevenido. Fui pego desprevenido, galera. Acontece. Acontece. Michael Jackson se sente inveja. Olha, eu tô com um chapéuzinho agora, mano. Olha lá, que legal. Michael Jackson tem inveja do meu Moonwalker ali, mano. O que eu tenho que fazer aqui? Ah, tem que escalar aqui. Vambora, Brasil! Ah, esse aqui. Esse joguinho eu não joguei, cara. Esse joguinho que eu não joguei. Mas eu conheço gente que é viciado isso aqui, tipo a minha mãe. Acho que minha mãe deve ser level 1000 alguma coisa, na moral. Ela fica o dia inteiro jogando isso aqui. É verdade? Não minto não, galera. Pera aí. Alguma coisa me diz que eu não posso pisar nesse preto aqui, mano. Não. Posso sim. Ah, que legal! Eu vou adivinhar mesmo que tem o falso. Não, isso aqui, galera, isso aqui você não é sorte daí já, né? Não é nem habilidade. Habilidades são pra poucos. Mano, eu sempre vou pular do. Não, direito. Falei, mano! Lado direito sempre vence. Ai! É, moleque! Ah, que saco, velho! Quase! Quase, quase, quase! Quase, mas já tá chegando no final, será, mano? Acho que já, hein? Não é bom mesmo, hein? Não é bom mesmo, hein? Hey, look to. Hey, look to esse aqui, ó. Ô, no GM Dash era muito bom, hein? Fala a verdade pra vocês, hein? Nossa senhora, eu acabei de ver o cara sendo assassinado ali, mano do céu. Mano. Nossa, eu. Meu Deus, eu acho que não foi só ele que foi assassinado. Caraca, maluco, isso aqui vai ser difícil. Esse vai ser difícil. Acho que eu vou pegar a rabiola da rabiola aqui, mano. Ó, pegando a rabiolinha, ó, ó. Eita, eita, eita. Calma, calma, deixa eu pegar a rabiola. Ih, nossa, eu sou muito bom mesmo, mano. Para com isso, velho, na moral. Para com isso, mano. Eu sou muito bom. Que isso, o cara tá com uma nuvem no Goku. Que isso? Que isso, meu parceiro. Que loucura é essa? Que isso aqui, mano? Que isso? Que isso? Tamo chegando, galera! Vamos cumprir, tá? Não é bom mesmo, hein? Cê é louco, cachorro! Vamos fingir do iPhone, mano! Esse aqui é o cabinho do iPhone, agora que eu vi! Olha lá, ó. É o cabinho do iPhone, gente! Tamo indo embora! Adeus, iPhone! Não quero você! Falou! Nossa, o cara da nuvem lá, mano, já tá lá, mano! Que vacilo, velho! Ô, oh, isso é injusto! Injusto. Nossa senhora, o cara passou igual bala aí. Sei louco. Tamo indo pra completar, galera. Tamo indo pra completar. Vou passar igual bala. Passar igual bala. Igual bala. Igual bala. Vambora, Brasil. Vambora, Brasil.
Vamos, fi. Meu Deus, mas esse iPhone fica onde, mano? Caraca. Olha esses caras, mano, fazendo cada coisa louca. Olha isso. Não vem me atrapalhar aqui, não. Não vem me atrapalhar aqui, não, seu bobão. Para, velho. Deixa eu passar. Ah, mano, olha esses caras, velho. Sai, seus feios. Tô chegando no final. Vocês vão deixar eu chegar no final, sim, seus feios. Seus horroroso. Sai. Tô chegando, galera. Ih, completamos, mano. Deixa eu pegar aqui alguma coisa. Como é que pega? O que é isso aqui? Nossa! Ô louco, tio. O que tá acontecendo comigo? Que doideira é essa, meu parça? Que doideira é essa? Que isso aqui? Meu Deus! Uhul! Era louco! Chora louco! Que doideira é essa, meu parça? Mas é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou desse vídeo, deixa aquele like boladão. E até a próxima, que eu vou nessa. Falou e fui!